Tengo leche. Gas is moving in. New safe zone located. Fire sale is active. Buy station costs are adjusted. That's my scar. Ô, monstro, eu acho que... Ó, aqui, eu bati o radarzinho pra esse lado seu aí, ó. Enemy dropping into the AR. Aqui, ó. Relocate. I'm taking fire! Tem outro aqui, ó. Armed mobile. Enemy marked. É, não, guarda o dinheiro. Ó, tem uma caixa aqui, monstrão. Mark them here. Acho que se a gente ficar aqui, a gente já pega bom. Gas is inbound. É. Lá. Marquei. É isso. Target right here! Ah, velho, o cara ficou sem nada de vida. Oh, será que não é melhor comprar uma caixa de munição, velho? Tô sem nada de bala. O cara caindo aqui, monstrão. Mas não tenho bala. Relocating. Moving here. Cancel that. Moving here. O meu dinheiro dá. Não, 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 não. Compra, compra. Tá, de boa. Fiquei com esses 60 suas. Tem colete do cara, mas ele tava escondido agachadinho, velho. Lá, ó. Aí tem um cara aí. Fica dando cover aí. Waypoint marked. Boa, monstrão. Aqui eu tô de boa, aqui, ó. Aqui, ó. Vem, monstrão, vamos ver. Aí, monstrão. There is no time to rest. É. We've got gas moving in. SMG marked. Oh, os caras das costas estão atirando em nós, estão pulando aqui, monstrão, aqui, ó. Target, right here. Frag out. Boa. You know what to do. Setting waypoint. Não, matei, matei, matei. O cara comprou. Ah, comprou os dois. Ah, levei na icon. Marking on gas inbound. Safe zone. Tem cara aqui agora. Repositioning. They're lighting me up. We have to get to safe zone. Targets remain. You are. Your team is KIA. It's up to you now.